Galera, seguinte, hoje é dia de analisar o Goku Super Saiyajin 4 do Tanabata, que tá chegando agora na versão global. Finalmente ele tá chegando, a data de lançamento é 2 de novembro de 2023, então falta muito pouco pra esse cara sair, né, no momento que eu estiver gravando esse vídeo. E esse é o personagem que com certeza vai dividir muito as opiniões, porque quando ele saiu na versão japonesa, ele era top, top, top tier e claro... Desde aquele mês que ele saiu, que acho que foi o quê? Início do ano ainda, pra versão JP, ele acabou decaindo um pouco por causa dos eventos difíceis que saíram, né? Então, nesse vídeo eu vou ver se isso é verdade mesmo, a gente vai ver os cálculos das três diferentes fases desse personagem, e a minha ideia é que você saia desse vídeo aqui sabendo absolutamente tudo sobre esse cara e se vale realmente a pena você gastar umas Dragon Stones pra tentar pegar esse personagem. Uma coisa que eu quero lembrar a todos nesses meus vídeos de análise é que quando esse personagem é revelado pela primeira vez, e claro, geralmente na versão JP, eu faço um vídeo de react, olhando para as animações e reagindo às animações e também as primeiras informações do personagem. Se você quiser relembrar isso ou tiver curioso para saber um pouco mais das animações, eu vou deixar, como sempre, o vídeo aqui em cima, ó, no card aqui em cima. Vai lá, pausa esse vídeo agora, assiste, é divertido para você ver as primeiras reações e aí vir para esse vídeo aqui quando a gente tem mais tempo para dissecar o personagem. Eu tô com uma obra também acontecendo aqui perto de casa, então pode ser que durante a análise tenha uns barulhos acontecendo, mas eu acho que ainda assim... vocês vão me ouvir bem. E como esse cara ainda não saiu na versão global, eu vou usar hoje o Dokkaninfo, que pelo menos é um site que ainda assim consegue organizar bem as informações. E a gente vai começar olhando a Leader Skill. As minhas análises sempre começam por isso. Essa é uma forma muito boa da gente saber se esse cara não só pode ser útil dentro de qualquer time, como também útil como um líder de vários times. E vocês vão ver, gente, ó, GT Heroes e Full Power 170%. GT Heroes é bom pra ele porque é aqui dentro dessa categoria que você vai encontrar os melhores parceiros, os que tem mais sinergia com esse cara. E dentro de Full Power, você vai encontrar muita gente, tá? Tem muito personagem dentro dessa categoria. Então você tem uma um pouco mais específica boa pra ele e uma outra um pouco mais genérica pra você poder montar times mais diversos. Mas o melhor é que os personagens que vão ganhar 30% em cima desses 170, além desses 170, são personagens de Hybrid Saiyans ou de Pure Saiyans. O que também é muito bom, porque geralmente em Full Power, os personagens heróis em Full Power, geralmente ou vão ser Hybrid ou vão ser Pure. Então, no geral, gente, essa é uma boa Leader Skill e a tendência é que ela continue ficando boa, ou seja, ela vai envelhecer bem, é muito alta, tá? Ela tem uma boa tendência pra isso, porque Full Power é uma categoria que sempre é revisitada, né? Muitos personagens que vão aí enfrentar batalhas decisivas, eles geralmente vão ter Full Power. Muitas vezes vão ter Full Power e aí você acaba tendo uma lista grande como essa aqui, olha só, que tem muito personagem LR, mas você pode caçar bons personagens aqui dentro também. Isso, claro, eu tô olhando para 200%, você pode também se focar só em 170 e você vai ter uma lista ainda maior, mas a gente tem aqui vários personagens muito notáveis ainda, como por exemplo essa dupla GT aqui, que pode ser sim um bom... personagem aliado para esse novo Goku Super Saiyajin 4, mas quem vai realmente dar mais sinergia ainda é essa outra dupla GT aqui de um aniversário anterior, tá? Esses caras sofrem já em muitos eventos difíceis, mas se eles conseguem buildar, se você consegue dar bastante super ataque e conseguir fazer a transformação para Godita, esse cara continua sendo um bom aliado para esse Goku Super Saiyajin 4, tá? Mas existem vários outros aqui nessa lista, tem esse Goku também, que pode ser um parceiro legal para uma outra rotação. Então eu acho sim que é uma Leader Skill legal, esse cara é um bom líder no geral, tá bom? Mas o brilho dele, ele tá longe de ser a Leader Skill, o brilho dele vai vir muito mais no que ele faz em passiva, em super ataque e por aí vai. A gente vai pular primeiro para passiva dele, entender exatamente o que ele faz. Depois a gente vê o super ataque, a gente vai vendo cada transformação e entre cada transformação a gente vai ver também análise de cálculos aqui, tá? A gente tem que realmente dissecar esse cara pra não ficar muito complexo, mas vocês vão ver que não é difícil de entender esse personagem. Basicamente, ele na forma Super Saiyajin 4 Goku e na forma Full Power, ele vai fazer coisas similares. Você vai ter que memorizar o que fazer com ele de forma similar, é mais... nessa forma de Ubi que você tem que tomar certos cuidados pra você não errar na hora de usar o personagem, tá? Então vamos começar com a forma base, passiva, que mais 3 ataque e defesa 150%,
e aí ele vai ganhar Ki mais um para cada orbe que ele obtém. Isso é importante para personagens, especialmente LR, porque depois de 12 de Ki, cada novo Ki que ele ganha, cada orbe que ele pega, vai tornar o super ataque dele mais forte. Um super ataque com 24 de Ki é sempre mais forte do que um super ataque com 23 de Ki, com 22 de Ki, por aí vai. Tá? Então isso aqui é sempre bom pro personagem. Aí ele vai ganhar um adicional de 70% de ataque durante o super e vai ter 50% de chance que todos os ataques sejam críticos se esse super ataque também for um ultra super ataque. Então de bate pronto, gente, se o Ki dele tiver acima de 18, você sempre vai ter 50% de chance de crítico. Isso vocês vão ver, vai corroborar muito para esse cara ser um dos personagens que tem o maior dano do jogo. Tá, ele tá no topo ali de dano no jogo, só por causa do crítico que ele vai dar. Aí ele vai ganhar mais 70%, tá, no turno, e mais 70% de defesa por 3 turnos, quando ele receber um ataque naquele mesmo turno, ou quando ele der uma evasiva naquele ataque que ele recebeu. Basicamente, se o adversário atacar esse cara, independente se ele der evasiva ou se ele simplesmente levar o dano, ele vai ter um bônus de 70% de ataque por um turno, para aquele turno, e 70% de defesa por 3 turnos. O que isso significa, galera? Que isso é um stack de passiva. Ele vai ter esse 70% no turno 1, e aí, ele indo pro turno 3, quando esse cara volta no turno 3, se ele tiver levado aquele primeiro ataque no turno 1, ele vai trazer já 70% de defesa. Se nesse turno, terceiro turno, ele levar mais um ataque, ele vai para 140% de defesa, justamente porque ele estacou aquela defesa. E por isso acontecer e ser calculado no momento em que ele leva um ataque, que ele recebe um ataque, isso tudo vai por fora. Então é multiplicativo. Então o ganho de ataque que ele vai receber e o ganho de defesa são muito mais expressivos, tá? Então é importante esse cara levar um dano para ficar mais defensivo e mais ofensivo. E o que vai ajudar ele a levar dano é essa redução de dano de 20%, mas também se você deixar esse cara no slot 1, ele vai ter mais 20% de redução de dano, ou seja, 40% de redução no total e mais 70% de defesa. Essa aqui não é multiplicativa, tá? Porque você tá fazendo isso ainda no seu turno, bem no início, tá? Então se você colocou no slot 1, ele vai ter um bônus aqui de 70%, que vai se somar com esses 150%. E aí sim, se você levar um dano, esses 150% mais 70%, que vai ser um total aí o quê? De 220%, aí sim ele vai se multiplicar com esses 70%, porque isso vai acontecer depois, tá? Então se você somar tudo isso aqui, multiplicar tudo isso aqui, mais as reduções de dano, ele vai sim poder receber dano alto e ainda assim tancar muitos ataques. Mas vocês vão ver qual que é o limite desse cara, porque é aqui, é nessa forma inicial que mora a maior fraqueza desse personagem. Eu sempre vou falar pra vocês, se esse cara conseguir resistir os primeiros turnos e depois se transformar, se você conseguir fazer isso acontecer, ele provavelmente vai ser top 5 do jogo, tá? Na transformação dele final. Mas é nesse momento que vai ser crucial pra você sobreviver e não levar tanto dano. Mas isso vai aí, claro, você vai ter que contar um pouco com a sorte. Vocês vão entender um pouco mais daqui a pouco. Ele, por ser um personagem LR, vai ter 2 super ataques diferentes, né? O super ataque normal de 12 a 17 de Ki vai ter um aumento de defesa de 30% por um turno, causa dano colossal e dá um debuff no ataque do adversário. Ok. Com 18 a 24 de Ki, é isso que a gente vai sempre mirar, ele vai ter um aumento de defesa em 30% por 4 turnos. Ele tem um stack, não infinito, mas é um stack de 4 turnos. Significa que se no turno 1 ele deu um ultra super ataque e volta no turno 3 e dá um ultra super ataque, ele vai ter um stack de 60% de defesa. Então é muito importante você sempre dar esse super ataque. Se ele der um ataque adicional, ele vai ter esses 30% primeiro, mais 30% aqui. Ele vai ter 60 por um turno, só que isso aqui não é stack. Então quando ele voltar no terceiro turno, ele só vai ter esse stack aqui de 30 e não 60, porque isso aqui já vai ter desaparecido, tá? É importante vocês sempre lembrarem disso. Então aqui, gente, só com essas informações é difícil da gente ter uma certeza do ideal pro Hidden Potential, tá? Se ele já tem crítico garantido, você vai querer focar provavelmente em ataque adicional. Isso é verdade, tá? Acho que aqui a gente já pode tomar essa conclusão. Mas é importante a gente saber também o dano que esse cara vai levar, mesmo com a redução de dano de 40%. Se esse dano ainda for muito alto, e sabendo que ele pode ganhar bônus se ele der evasiva, a gente tem que também lembrar que dar evasiva para esse cara pode ser útil. E vai depender, claro, do que a gente avaliar para esse cara aqui. Esse é um daqueles personagens
que não é muito óbvio o que você vai dar no Hidden Potential de cara, porque você tem que saber como ele vai lidar durante uma luta, tá? E ele vai ter também uma habilidade de Standby, mas antes de eu falar sobre a habilidade de Standby e sobre os aliados, vamos ver direto o cálculo dele. Na real, pro cálculo dele, é importante a gente olhar pros aliados ideais, tá? Como eu falei no início do vídeo, os melhores, as melhores sinergias estão dentro de GT Heroes, tá? São os personagens Super Saiyajin 4. Eu acho que um bom personagem pra você usar como aliado pra esse cara, eu acho mesmo, são essa dupla aqui, ó. O Gokuzinho e o Vegeta Super Saiyajin 4. Esses caras hoje ainda são top tier e eles conseguem resistir a muitos ataques. Mas geralmente eles vão querer estar no slot 1 para poder levar mais dano. Só que quem precisa estar no slot 1 agora é esse Goku Super Saiyajin 4. Porém, essa dupla aqui, quanto mais ataques eles derem, mais super ataques eles derem, maior vai ser a redução de dano deles. Então, você pode usar sim esses dois caras, tá? Mas a melhor sinergia em termos de link skills vai ser, na minha opinião, esses caras aqui, ó. Tá? O Goku Super Saiyajin 4 e o Vegeta Super Saiyajin 4, que se transformam em Gogeta Super Saiyajin 4. Essa é uma dupla que pode ainda ser muito boa, mas assim como esse Goku, pode ter certas fraquezas. Então, eu vou usar esses caras hoje no meu exemplo. Mas saibam que você não precisa só usar esses caras. Existem outras opções muito boas. Tem esse Vegeta Super Saiyajin 4 e tem a dupla GT, que eu já falei pra vocês antes, tá? Tem muito personagem bacana pra você usar junto com esse cara. Então, não se prenda ao meu exemplo daqui, tá? Dessa análise. É que eu tenho que escolher um personagem. Você pode, claro, combinar ele com vários outros personagens, sim. Então, vamos pra minha primeira análise desse cara, olhando só pra essa forma desse personagem. Turno 1, ideal. O que, que eu analisei aqui nesse cenário? 24 de Ki no turno 1, tá? Vamos tentar sempre chegar no ideal. Ele tá no slot 1, sim. Vocês vão ver que ele precisa estar no slot 1 pra realmente funcionar bem, pra ter mais defesa e redução de dano. Galera, isso aqui é fundamental que vocês entendam, tá? Apesar dele ganhar mais defesa durante o super, você vai precisar dessa redução de dano. Essa é a minha primeira grande dica pra vocês, a primeira grande estratégia pra vocês usarem esse cara. Então vocês vão ver nos dois cenários, eu sempre vou deixar esse cara no slot 1. E aí também considerei que ele recebeu pelo menos um ataque nesse turno, ou seja, nós estamos avaliando ele após receber um ataque, ou porque ele deu uma evasiva, ou porque simplesmente ele levou o dano, tá? Com esse cenário feito, vocês vão ver que ele vai chegar a mais ou menos 10, 12 milhões de dano no super ataque, sem contar com 50% de chance de crítico. Então, se ele conseguir dar um dano crítico, isso aqui vai quase dobrar, tá? É uma multiplicação de 1.9, quase 90% a mais de dano. E a defesa vai chegar, ó, 600 mil com 40% de adição de dano. É suficiente no turno 1 para você ficar safe? Vamos dar uma olhada em alguns dos principais eventos do jogo. Cell Max leva um super ataque, 200k de dano. Tá em preto aqui porque não é tão perigoso. Contra o Broly, olha só, tá resistindo ainda melhor. O Cell Max causa um dano muito, muito alto. Se a gente olhar pro Metal Cooler Core, vamos lembrar que esse cara é um personagem físico, as coisas começam a ficar um pouco complicadas quando ele leva um super ataque. Se a gente olha pro Goku Black, Rosé e Zamasu, a gente pode levar um super ataque. Mas ó, a gente tá levando aqui um super ataque com 170 mil de dano, mas ele consegue aí resistir. Lembra que a gente tá olhando aqui pro personagem após ele atacar. Então ele tá aqui já com 30% a mais de defesa pelo super ataque. A grande fraqueza desse personagem, galera, vai acontecer quando ele levar um super ataque antes dele atacar. Esse é o momento mais frágil do Super Saiyajin 4 Goku. Vai muitas vezes acontecer, num evento difícil, de você levar um super ataque na fuça e perder o jogo automaticamente, ou então você vai levar tanto dano que a sua estratégia toda vai meio que ficar bem capenga, tá? Esse é o momento crucial do jogo pro Goku Super Saiyajin 4. Por isso que muita gente, na versão JP, acabou usando ele menos e menos com o tempo, porque os eventos foram ficando muito difíceis, especialmente nos primeiros turnos. Mas ainda assim, gente, pelos meus cálculos, ele vai conseguir resistir ainda a muito dano. E é por isso, por causa dessa fraqueza, que eu começo a acreditar que no Hidden Potential a evasiva faz um pouco mais de sentido, além do ataque adicional. Não, eu não tô falando que todo mundo tem que colocar evasiva nesse cara, mas eu tô olhando pro futuro. Eu tô pensando que mais eventos difíceis vão chegar no futuro. Esse cara precisa envelhecer bem. E pra ele envelhecer bem,
talvez em vez dele levar, né, comer esse ataque, esse super ataque de 300k, 400k, se ele conseguir dar uma evasiva, melhor ainda, porque ele vai ativar o bônus todo dele, porque ele deu a evasiva e ainda não vai levar o ataque. Começo a achar que a evasiva é muito boa, e mesmo você dando menos ataque adicional pra esse cara porque você quer dar evasiva, ele ainda assim vai causar muito dano porque ele tem tanto crítico, cara, não só chance, mas depois garantido na forma final, que a evasiva começa a fazer sentido. Claro que se você quiser causar muito dano, dano, foca mais em ataque adicional, mas o restante dá evasiva. Ou, se você der evasiva primariamente, coloca ataque adicional como a segunda opção. Aí ele vai ficar com mais evasiva, mas ainda assim ataque adicional para poder também continuar aumentando a defesa no super ataque, porque sim, em 12 a 17 de ki, ele continua aumentando a defesa, tá? Então, esse é o primeiro estágio desse personagem, aqui tá a principal fraqueza dele. Se você conseguir passar por essa fraqueza, eu acho que daqui em diante esse cara tem muita chance de simplesmente dominar a partida, mas ele tem uma última fraqueza e ela tá na forma standby. E muita gente esquece dessa fraqueza, tá? Mas antes, standby, vamos entender o que acontece com a standby. Quando você pode ativar essa habilidade? Após esse personagem receber 5 ou mais ataques. Pode ser, com muita sorte, com muita RNG, que no turno 1 esse cara já receba 5 ataques. Se isso acontecer, cara, parabéns. No turno 3, quando ele voltar, você já pode usar o standby. É muito importante quando começar a batalha, dar uma olhada de onde vão vir os ataques. Se tiver ali um slot específico, às vezes um slot 2, que você vai levar 5, 6, 7 ataques, pode acontecer. Talvez valha a pena sacrificar o 20% de redução de dano aqui dele para levar o ataque. Às vezes, turno 1, dependendo do evento que você tá, ele ainda consegue se defender bem e vai ser o suficiente para ele conseguir ativar o standby no turno 3, tá? Eu acho que na média, esse cara vai levar 5 ataques até o turno 3, ou seja, no turno 5... é o momento que esse cara vai poder transformar. Turno 5 ainda é bom, tá? Ainda tá razoável, mas idealmente você vai querer transformar esse cara já no turno 3. E aí ele vai ficar por 4 turnos na forma de standby, e durante esses 4 turnos ele vai receber charges, né? Ele vai receber contadores de acordo com a quantidade de orb que você, né, que esse personagem e o seu time pegar. Ele é um personagem standby de pegar orb, tá? Pra você poder aumentar aquele contador. Quanto mais orbs você pegar, até um limite que a gente já vai ver, né, até um valor mínimo que você já vai ver, esse cara vai poder ficar ainda melhor, tá? Então, ó, pra cada orb int que esse cara pegar, ele vai receber 2 charges. Mas é interessante, né, porque aqui na tradução desse site tá só pra int. No wiki, a gente não só tem int ou então rainbow também, tá? Eu vou confiar mais no wiki do que a tradução desse site aqui. É uma pena que eu tô usando esse site. Geralmente eu gosto de usar o outro Dokkan Wiki, mas como esse cara ainda não saiu, a gente tá olhando aqui. Eu vou considerar que é pra cada int e rainbow, tá? Quando não for int, ou seja, nem int nem rainbow, o contador vai receber uma carga. Então, idealmente, você vai querer pegar o máximo número de orbs rainbow ou int pra esse personagem ficar melhor, tá? Se tiver qualquer errinho na tradução aqui, galera, deixa nos comentários. Eu vou fixar o comentário de vocês ou vou fixar algum tipo de correção. E eu vou fazer o seguinte, galera. Eu acho que eu vi mais um errinho aqui na tradução. Eu vou simplesmente usar o nosso wiki, tá? Daqui pra frente, então, vamos usar aqui. Fica um pouco mais difícil de ler, galera, mas eu vou explicando bem pra vocês, tá bom? Então, finalmente esse cara se transformou. Chegou na forma de Majub. Ele não vai poder atacar, mas vamos ler, então, tudo que ele vai fazer, ó. 300% de defesa. E aí ele vai reduzir o dano recebido em 10% para cada orb de tipo que ele pegar. E ainda vai ter defesa ativa garantida se ele pegar pelo menos 3 orbs de tipo. Se a gente parasse de ler aqui, meu, qualquer turno que esse cara tiver, você tá feito. Mas o que muita gente esquece de ler é o finalzinho aqui, ó. Por um turno. Só no primeiro turno desde que ele aparecer. Se você chegar no turno 3 desse cara e a gente não tiver transformado ele, você tá lascado, porque ele vai perder a redução de dano e a defesa ativa após o primeiro turno. Você vai, cara, a grande regra pra esse personagem é pegar o mínimo de orbs no contador já no primeiro turno. Não vai ser muito difícil fazer isso, pelo que eu vejo aí nas gameplays, mas pode acontecer. Essa é a segunda fraqueza desse personagem, que você tem que tomar cuidado. Transformou?
garante que no primeiro turno você vai ter orbe suficiente pra conseguir transformar esse cara na próxima forma do Super Saiyajin 4 Goku. Se ainda assim você não conseguir e você for pra próxima fase, você vai ter que tomar cuidado. Posiciona ele no lugar certo ou vê se você consegue pegar orbe com um personagem antes pra depois transformar ele em usando a habilidade stand-by dele. Toma muito cuidado com isso aqui, tá? Porque só essa defesa aqui não vai garantir. Ele ainda vai dar aqui, ó, um suporte legal. Todos os aliados recebem Ki mais 3 e defesa mais 70% por 2 turnos a partir do início do turno, tá? Então ele vai dar um suporte também por 2 turnos para os aliados. Isso é muito bom, galera. Isso vai ajudar muita gente e essa defesinha aqui sempre é muito bem-vinda. Por exemplo, também muito bem-vinda para os personagens aliados a esse cara. Ele vai também aleatoriamente mudar orbes de algum tipo que não seja Int para Int. Ele não muda para Rainbow, é uma pena, mas ele vai mudar para Int. Se você tiver uma boa sorte, cara, você já vai pegar Int o suficiente para chegar na forma na próxima forma, porque para cada Orb Int que você pegar, ele vai te dar 2 contadores diferentes. E por fim, ele tem uma cereja no bolo, ele anula todos os super ataques que ele receber unarmed, né, aqueles que são físicos. É uma pena que a grande maioria dos vilões principais, dos eventos mais difíceis, geralmente eles vão te atacar com ou o super ataque que é Other, ou então o super ataque de Ki. Então, não é sempre que isso aqui vai ser útil, mas tem alguns vilões em alguns eventos que vão sim dar Unarmed e você vai ter mais um refúgio aí pra se defender. É bom você prestar atenção no tipo de ataque do adversário. E aí a gente vai ter o Finish Attack. Esse é o momento em que o contador vai estar em uma certa posição. Tá. Se o contador tiver com 29 ou menos, você vai recuperar 30% de vida, vai ter Ki mais 3 por 3 turnos, e aí ele vai voltar para a forma anterior dele de Super Saiyajin 4. Tá? Ele simplesmente volta para o que ele estava antes, com um pouco de vida recebida. Agora, o grande objetivo, obviamente, é você ter 30 ou mais no contador. Ou seja, se você pegar 15 orbes Int mais as orbes Rainbow dentro desses 15, você já vai ter o suficiente para transformar ele já no turno 3, tá? Fora que também, se você pegar, por exemplo, sei lá, 10 orbes Int com esse cara que já mudou as orbes, ele tá no primeiro slot, né? Então ele vai defender bem, maravilha. Você conseguiu pegar 10, você já tem 20 contadores, só precisa de mais 10. Ou seja, os dois próximos personagens, cada um só precisa pegar mais 5. Lembrando que como esse cara mudou orbe, vai ficar mais fácil de conseguir boas orbes no cenário. Você vai ter mais chance de conseguir mais orbes, tá? Então, eu não acho realmente isso aqui muito difícil. Se você conseguir tornar isso aqui possível, ele vai evoluir no Super Full Power Super Saiyajin 4 Goku. E é aqui que o momento vai ficar... É aqui que o jogo vai ficar muito bom pra ele. Ele vai sim ter link skills diferentes do que o outro Super Saiyajin 4. Então, sim, se você for analisar friamente os personagens aliados desse cara, você vai ver que eles vão mudar. Mas isso aqui não é importante, porque ele vai ter, como a gente já viu, aquele suporte de 70% de defesa e Ki mais 3 para todos os aliados por 2 turnos. Então, isso aqui meio que ajuda a mudança de link skills que ele vai ter. Vamos ver então no cálculo como esse Majubi vai se sair. Vamos abrir aqui todos os personagens que a gente tem e vamos olhar então a forma standby desse cara. Então, no turno 1 ideal, ele pegou 7 orbes de tipo, tá? E já no outro cenário, ele tá no terceiro turno, não Tunro, tá? Tem um erro aqui, tá? Mas é o terceiro turno de standby quando ele perde a redução de dano e a defesa ativa. E aí vocês vão ver como ele passa do vinho pra água, tá? Se você chegar aqui e não tiver transformado esse cara ainda, você tá lascado, mano. Você vai levar muito dano de qualquer vilão. Você vai perder o jogo aqui, tá? Então é importante você lembrar que essa é outra fraqueza desse cara. E você tem que se focar aqui, ó, em pegar 7 orbes de tipo, pelo menos 7 orbes de tipo, né? Você vai ter aí o quê? Já 14 contadores, mas o ideal é pegar mais do que isso. E você praticamente vai estar intocável, tá? Você não vai levar dano aqui, não vai atacar, mas não vai levar dano. E você precisa fazer tudo isso pra se transformar finalmente na forma final do Goku. E a gente vai olhar pra essa forma final agora. Gente, se você chegou aqui, passou por todas as transformações do cara e chegou aqui, GG, tá? GG. Claro que se você tiver um outro personagem aí na rotação que for fraco e levar muito dano, você pode perder, mas sério. Isso aqui, gente, olha isso. Recupera 77% da vida quando ele aparece na luta. Defesa ativa contra todos os ataques por um turno e performa dano crítico por 3 turnos quando ele aparece. 3 turnos de crítico garantido. Você não precisa dar crítico pra ele no Hidden Potential. Ki mais 7, ataque e defesa mais 200% pra sempre. Ki mais 2 pra cada orb Int ou Rainbow que você pegar, ou então mais 1 de Ki pra cada orb que você pegar que não seja Int ou Rainbow.
um adicional de 150% de ataque durante o super. Isso é multiplicativo. Então você vai ter um aumento muito grande de ataque. E 70% de chances de performar dano crítico se esse ataque for um ultra. Nos primeiros 3 turnos, cara, você só vai dar crítico garantido. A partir do 4º turno, aí sim você vai ter 70% de chance de dar um crítico quando você estiver dando um super ataque de 18 a 24 de ki. Adicional de mais 59% de ataque e performa um dano crítico quando o ki tá em 24. Adicional de mais defesa 77% por 5 turnos após dar arma evasiva ou receber um ataque. Essa é a mesma habilidade que ele tinha na forma inicial, só que ela dura agora 5 turnos, ou seja, ela pode destacar até 3 vezes, turno 1, turno 3 e turno 5, tá? Você pode ter 77, 154 e mais do que isso, se você chegar no 5º turno. Então é um stack bem interessante, tá? E por ele acontecer nesse momento aqui, ele também é multiplicativo. Esse cara, mesmo não tendo defesa ativa a partir do 3º turno, ele vai com isso aqui poder receber muito mais dano que o normal. E por fim, ele vai ter redução de dano de 25% e também mais 77% de defesa e mais 25% de redução de dano no slot 1. Galera, 50% de redução de dano no slot 1. Primeiro turno ele vai ter defesa ativa e crítico garantido. Você não vai levar dano, você vai dar muito ataque, você vai dar muito dano. E é aquilo. A grande fraqueza realmente dele é chegar até aqui. E é por isso que eu falo pra vocês tanto que talvez a evasiva no Hidden Potential faça sentido pra ajudar ele a chegar aqui. Chegando aqui, realmente, se você tiver um ataque adicional no Hidden Potential, se ele der 2 críticos garantidos, é melhor, né, pra matar logo a batalha. Fica então a seu critério a estratégia que você quer usar. Eu ainda vou tender um pouco mais pra evasiva. As links que os voltam a ser as mesmas de antes, então, em termos de parceiros, vai ficar muito parecido, tá? E aí no super ataque, gente, 12 a 17 de ki, aumenta o ataque e defesa em 30% por um turno, causa dano colossal, dá um debuff no ataque do adversário. Com 18 a 24 de ki, ele vai aumentar o ataque por um turno em 50% e vai aumentar a defesa em 30% por 4 turnos, tá? Esse é um stack, então, duplo. Ele vai ter 30% de defesa no turno 1 e 30% de defesa no turno 3, tá? Então isso aqui vai se somar. Vai ser muito bom pra ele. Se ele der mais um ataque adicional pelo Hidden Potential, ele vai também receber ainda mais defesa. Só que isso só dura um turno, como eu já expliquei antes pra vocês. E esse dano aqui é mega colossal, então é claro, você vai querer focar nisso aqui, tá? Sempre foque em 24 de ki, porque não só você vai dar esse ataque aqui totalmente poderoso, como também você vai ter esse aumento de ataque aqui, ó, quando o ki for 24, tá? O foco é slot 1, 24 de ki, e deixa a besta destruir o adversário. É simples assim. Vocês querem ver então o dano desse cara? Vamos mudar aqui pra forma final dele. E tá aqui, ó. Turno 1, chega a 20 milhões de dano, tá? É muito parecido com o turno 2, o outro cenário, né, que eu fiz, que é o 3º turno, eu posso transformar. A diferença entre esse cenário e esse cenário aqui é que aqui, ó, ele tem os stacks de defesa, não só no super ataque, como também na passiva. Então, ó, a defesa dele vai de 800 mil pra 1 milhão e 400 mil. Eu vou descer aqui, ó, pra vocês verem os vilões. Galera, esse cara não leva dano. Ele nunca leva dano. Talvez na primeira forma, por ele não ter tanta defesa, mas ele ter redução de dano, ele leva aí o quê? 34 mil de dano, 33 mil de dano aqui. Talvez um Cell Max possa causar uma surpresa pra você, mas assim, cara, no geral, esse cara não leva dano e ele simplesmente destrói. Esse é um dos maiores valores de ataque, isso não considera o crítico garantido. Pode chegar a quase 40 milhões de dano potencial. Esse é um dos maiores ataques do jogo. É um ataque que chega perto dos 20 milhões... é dos Go Bros, que a gente analisou recentemente, né, do Goten e do Gohan, só que eles são um canhão de vidro, eles não têm como se defender como esse cara se defende. Esse sim, galera, é um personagem de tier SS, pra mim esse é o tier mais alto do jogo, ele não vai poder enfrentar qualquer batalha, não tem como, tá? Tem alguns eventos que esse cara vai sofrer muito dano no início e você perde a luta, mas ainda assim, galera, eu, cara, vendo tudo que esse cara pode fazer, eu ainda acho ele top 10 do jogo, de verdade, tá? Ele é muito poderoso, e eu acho assim, se você tá com Dragonstone sobrando, esse cara ainda pode ser muito útil, mas lembre-se que ele tem fraqueza, e não é sempre que esse cara vai performar bem, e isso vai ficar muito claro quando todo mundo tiver esse personagem no jogo, na versão global, e sentir esse cara na luta, tá? Mas se você acha que esse cara é simplesmente um skip, beleza, assim, você deve ter um time então já muito bom pra fazer qualquer Red Zone. Se você ainda tem dificuldade na Red Zone, esse cara pode ser um personagem que vai chegar mais perto
de conseguir enfrentar quase qualquer evento, tá? Então, essa é minha análise, galera. Eu falo que ela vai ser divisiva provavelmente por causa disso. Vai ter muita gente que vai olhar pra esse cara e vai falar, não, skip fácil, vou esperar pro próximo ano. Cara, olha bem pra sua conta. Pensa bem. Olha pro banner desse cara. Se você gosta de um Super Saiyajin 4, se você quer ter um time mais diverso, eu pessoalmente vou fazer summon nesse cara e provavelmente vou trazer isso em live. Faz muito tempo que eu não trago live pra vocês, então vai sim ter live de summons do Goku Super Saiyajin 4 em breve. Fica ligado aqui no canal, ativa as notificações, né? Clica no sininho pra receber as notificações. Em breve eu vou notificar quando isso vai acontecer. Provavelmente vai ser o próximo sábado, tá? Então fiquem ligados. E se você gostou dessa análise, lembra que ela dá muito trabalho, deixe seu joinha. E todos esses cálculos que eu fiz aqui estão disponíveis para todo mundo aí que for membro, né? Senhor Kaiô para cima. Se você for Senhor Kaiô, você vai ter aqui, ó, todo o acesso a essa planilha. Inclusive, a gente tem aqui uma outra planilha de metagame. Aqui, basicamente, você pode ver a lista toda dos personagens que eu já analisei aqui, se eles podem resistir o dano, os ataques dos principais vilões do jogo. Não só isso, você tem também uma tier list aqui, classificada por dano, pra você ver quem dá mais dano. Hoje os Gobros estão lá no topo, porque é o que eu falei pra vocês, né? Eles são um canhão de vidro, mas eu não tô considerando aqui, por exemplo, dano potencial com o crítico. Esse cara aqui, ele pode ser muito mais poderoso por causa do crítico dele. E vocês podem ver os outros personagens aqui. Isso tá disponível e tá toda hora evoluindo pra todo mundo que for membro, Senhor Kaiô, pra cima. Tá legal? A gente se vê então na próxima. Valeu, tchau!